Sempre fui um cara louco pelo sobrenatural. Tanto que ao entrar em minha conta da Netflix, a maioria dos filmes vistos e indicados para mim são de terror suspense. Meu YouTube, só páginas de terror. Mas, na sua grande maioria, as que falam dos seres amaldiçoados pela lua cheia. Tanto que espero que um dia, algum deles contem algo sobre alguma aventura minha. O encontro com o exemplar licantropo. Por ter esse hábito meu nerd de ler livros e ver muitos filmes, meu círculo de amizade é composto por pessoas iguais a mim. Meu amigo de infância Júlio e minha namorada Lúcia. Equipe sempre pronta para achar novidades sobre o tema. E foi Lúcia que me ligou empolgada numa quinta tarde para me contar sobre uma notícia que ela havia visto na TV, sobre um caminhoneiro que quase perdeu a vida ao se encontrar com um monstro em uma de suas viagens. E foi aí que a tua aventura se iniciou, infelizmente. Nos encontramos no mesmo barzinho de sempre, na mesma hora de sempre. Fui o primeiro a chegar, pois, com o entusiasmo que Lúcia havia me contado um pouco da história, vi que algo ali merecia ser investigado, já que de nós três, ela, Lúcia, era a mais centrada. Era quem nos puxava para a terra quando começávamos a imaginar nossas loucuras. Em pouco tempo, todos estávamos reunidos, e um resumo do acontecido foi passado, pois, pelo que ela entendeu, o caminhoneiro, ao retornar de uma viagem a trabalho, numa região meio deserta da cidade de Crateús, norte da Bahia, foi perseguido por um animal que ele jura que não era desse mundo, e que só sobreviveu porque sempre andou armado, e conseguiu, por sorte, acertar um tiro na cabeça da fera. Eu e Júlio absorvemos cada palavra daquele relato, como uma pessoa no deserto absorve um copo d'água. E no final de toda a sua explanação, o veredito foi tomado. Iríamos para a Bahia, e lá iríamos procurar o tal caminhoneiro. Sempre fui um cara seguro, mesmo com minha imaginação sobre encontros com feras e seres folclóricos. Sempre me considerei racional, avaliava os prós e os contras, evitava fazer bobagens, pois haviam pessoas que dependiam da minha vitória. Mas, dessa vez, só dessa vez, deixei o impulso falar por mim. Não refleti, não ponderei, apenas agi com a vontade da minha criança interior, que queria saber se essa maldição realmente existe. E, meu Deus, foi a maior estupidez da minha vida. Marcamos para iniciar a viagem logo cedo. Aproveitei o embalo e já convidei Lúcia para dormir lá em casa, usando a desculpa de que sairíamos cedo, e ficaria mais lógico ela dormir em minha casa, para não ser necessário ter que ir até a casa dela para buscá-la. Seria essa a nossa última noite de amor. Logo cedo, Júlio já estava na porta do meu prédio me ligando, e partimos para o desconhecido. A viagem demoraria um pouco. Abastecemos o tanque até o talo, para ter nenhum contratempo. Em uma hora da viagem, a paisagem era bem vazia e triste, mas, com a nossa empolgação, conversas, planos e etc., quando percebemos, vimos que já estávamos chegando na cidade. Percebemos que, com certeza, Judas havia passado ali e perdido as suas botas, e a primeira preocupação que bateu foi: onde iríamos nos acomodar? Já que parecia que ali malmente tinham habitantes. Imagine hotéis ou pousadas. Ficaram um bom tempo pensando em como sair daquela situação, até que observaram que tinha um boteco do outro lado da rua. E como boteco é sinal de troca de bate-papo, por que não tentar obter informações de como se acomodar e alimentar naquele fim de mundo? Bom, ao chegar no recinto, perceberam que, na sua grande maioria, os clientes eram velhos e mal encarados. Já o dono do bar deveria ser, pelo menos, pois estava na parte interna do balcão. Parecia ser mais amigável, e foi com ele que tentamos uma aproximação. Pedimos uma bebida, perguntamos se havia algo para comer e onde poderíamos encontrar um lugar para dormir.
Conseguimos ajuda para nossas três primeiras solicitações. E empolgados, fomos para a quarta e mais importante das perguntas. Se ele conhecia o tal caminhoneiro que passou sufoco com o monstro por esses dias. Ao ouvir a pergunta, o homem riu e perguntou se realmente acreditávamos nessas coisas. Ao confirmar e informar que esse era o motivo da nossa viagem, o homem mudou seu semblante. Perguntou se tínhamos tempo para ouvir uma pequena história, o que prontamente dissemos que sim. E então ele iniciou. Esse homem que vocês procuram é o Orlando, meu irmão caçula. Ele era caminhoneiro. Sempre teve vontade de seguir essa carreira, já que nosso pai tinha sido. Entrou para a profissão aos 27 anos, e desde então, rodou quase todo o país, levando e trazendo produtos. E foi em uma dessas entregas que quase ele não saía vivo. E então ele começou. Pelo que ele me contou, tinha uma entrega para aqui perto, um lugar chamado Serra da Lua. A entrega de umas madeiras. Por ser viagem curta, ele quase não aceita. Porém, por conhecer o dono da remessa e ter combinado um preço assertivo, ele acabou aceitando. Porém, no meio do acerto, houve um pedido meio estranho da parte da pessoa que iria receber, que a entrega deveria ser realizada até às 3 horas da tarde. O motivo não foi bem explicado, mas foi bem ressaltado. E mesmo com essa pulga atrás da orelha, lá foi ele seguindo pelo GPS, já que mesmo sendo uma localidade próxima, nunca havia estado lá, e tinha conhecimento que era um lugar pouco visitado, com quase nenhuma casa e só com algumas empresas. Acreditando na tecnologia, lá foi ele seguindo o que o GPS mandava. Havia iniciado a viagem uma hora antes do combinado, já para não ter nenhum contratempo, já que não conhecia o caminho, só que tem dias que parecem noites. E após algum tempo rodando naquelas estradas vazias, percebeu que algo de errado não estava certo, pois verificou que passou duas vezes pelo mesmo ponto de ônibus, com uma propaganda de um famoso refrigerante de cor vermelha. Ele parou seu caminhão, aguardou para ver se alguém passava para tomar alguma informação. Olhou para o relógio e viu que já era 2h50 da tarde. Ele resolveu subir no caminhão e arriscar a sorte. E foi nesse momento, ao ligar a ignição, que viu um velho em uma carroça. Coração palpitou. Talvez desse tempo para realizar a entrega, que ele já pensava em desistir de fazer. Desligou novamente o poçante. Aguardou o idoso se aproximar e procurou informações onde ficava a madeireira. O velho disse que ele estava a menos de 5 quilômetros da empresa e que era só seguir reto, pegar a primeira à direita, depois duas esquerdas e novamente uma à direita, e estava na porta dela. Com um novo ânimo, ele seguiu, e seguindo a orientação do velho, chegou lá às 3h45 da tarde. A portaria não queria receber, os peões não queriam descarregar e se olhavam com surpresa por uma entrega ter chegado àquele horário. Depois de muito insistir, e mesmo com a promessa de uma folga e hora extra, apenas 3 empregados aceitaram ficar para descarregar. Orlando ficou encafifado com aquela situação, sem entender o porquê dessa agonia com horários, e percebeu que às 5 horas em ponto, os outros empregados largaram o serviço, e ficou sabendo que os que ficaram ainda fizeram um acerto para dormirem na empresa. Portanto, com a quantidade reduzida de pessoas para descarregar, ele mesmo teve que ajudar, e o serviço só terminou às 6h30 da tarde. Ao se aprontar para pegar a estrada para a volta, foi interpelado pelo segurança se não era melhor ele passar a noite por ali, pois a estrada naquela hora era mal iluminada, e para quem não conhecia a região, tinha grande possibilidade de se perder. Orlando sempre foi destemido, típico filho caçula, e não seria uma estrada deserta e escura que o faria pernoitar longe de casa. Antes de cruzar o portão da empresa, foi perguntado a ele se ele teria alguma arma no caminhão. Ele afirmou que sim,
e que não se preocupassem. Mostrou 38, que pertenceu ao nosso pai, e mais uma vez ficou intrigado com um olhar de aflição e de que algo não tinha sido dito pelos seguranças daquele lugar. Mas ele já estava acostumado com a estrada. Virou a primeira à esquerda, depois duas direitas, seguiu por mais um tempo e parou. Direita ou esquerda? Aquela ajuda no descarregamento, aqueles olhares, a confusão por causa do horário, tudo isso tirou sua atenção e o fez esquecer a orientação do velho. Tudo ao seu redor era só silêncio e escuridão. A lua estava lá no alto. Ficou rindo por algum tempo de como aquele dia estava sendo atípico. Une, dune, te. E escolheu a direita. E então seguiu para a maior aventura da sua vida. Aquela que lhe custaria tudo. Após quase meia hora de estrada, ele percebeu que aquele ponto de ônibus, com a propaganda daquele refrigerante, ainda não tinha aparecido. Verificou o relógio, a estrada e o céu. Agradeceu aquela lua cheia que deixava o caminho mais claro. Para que poste de luz? Se ele soubesse o que ela significava. Bem, ele resolveu parar e tentar se situar. Desceu do veículo e rezou, para ter a mesma sorte de mais cedo, e encontrar alguém para tomar uma orientação. Foi nesse momento que, ao longe, escutou um uivo que parecia mais um lamento. Pensou em como poderia ter cachorro naquele local, já que não havia casas. Mas esse pensamento logo se dissipou. Haviam coisas mais importantes com que se preocupar. Aproveitou para verificar a situação do seu caminhão, já que a carga pesada e aquela estrada que percebia-se que há tempos não haviam realizado nenhum tipo de melhorias, poderiam ter causado algum dano. Foi quando novamente ouviu o mesmo som, mas desta vez não foi um uivo, mas sim um urro de algo grande e que dessa vez já não estava tão distante. Agora tudo que antes parecia ser importante perdeu lugar para uma única urgência, achar o caminhão que o tirasse dali e que o afastasse daquela coisa. Entrou no seu caminhão, fez uma pequena oração e pediu que São Cristóvão, seu padrinho, o guiasse. Após aquela pequena oração, algo acendeu a sua mente, e percebeu que a escolha da estrada da direita foi a escolha errada. Fez a volta e já havia esquecido dos uivos e urros daquela criatura, pois a sensação de que tudo daria certo havia acalmado. Chegou na intenção e pegou dessa vez a esquerda, e olhando para o lado de fora, notou que as paisagens dessa vez eram conhecidas. E ao passar pelo ponto de ônibus, a certeza o relaxou. Porém, algo destoava. Pois, do seu lado direito algo parecia vir acompanhando seu caminhão. Ele ficou na dúvida se estava enxergando aquilo mesmo. Mas, dava para ver algumas partes da vegetação baixando. Olhou o velocímetro. Estava a 40 km por hora. Achou meio estranho algo conseguir acompanhá-lo nessa velocidade, ainda estando dentro de um matagal. Resolveu acelerar e percebeu que nada mudou. E um frio que veio não sei da onde gelou seu corpo. Pois, na verdade, a sensação de estar sendo perseguido se iniciou logo no início da tomada de decisão de pegar a estrada da esquerda, assim que retornou à interseção. Portanto, aquilo já vinha seguindo pelo menos há 20 minutos, e não demonstrava cansaço. E foi nesse momento que senti uma porrada no lado do banco do passageiro, que conseguiu desestabilizar o caminhão. Ele acelerou ainda mais, só que mais à frente havia uma curva um pouco fechada, e quando foi lembrada por ele, já estava em cima, só dando tempo para reduzir a marcha. E para não cair em um barranco, jogou para o acostamento, invadindo um terreno, derrubando cercas e parando. Orlando ficou por um tempo sem entender o que estava acontecendo. Mas o instinto fez com que seu primeiro ato após voltar à realidade foi procurar o 38 no porta-luvas. No mesmo momento em que um braço peludo e longo
quebrou a janela do seu caminhão, o puxando para o lado de fora. Por muita sorte, mesmo com aquele susto, ele não largou a sua arma. Foi lançado contra um tronco de árvore e, ao se chocar, lutou para não perder os sentidos. Se manteve consciente, porém, se arrependeu. Talvez desacordado, sua possível morte fosse algo rápido e ele não teria consciência do que o mataria, pois a figura que estava à sua frente era algo que ele nunca imaginou que pudesse existir. Era o prenúncio de uma morte violenta e que talvez seu corpo nunca fosse encontrado. Pelo menos inteiro, com certeza não. O que ele via se aproximando era um ser grande e abrutalhado, pelos por todo o corpo, boca rasgada, que era da onde saíam presas maiores que os dedos de uma mão, braços longos e musculosos, que terminavam em garras tão grandes quanto seus dentes. Aquilo parecia querer brincar com ele, pois se aproximava e depois cessava sua aproximação. Parecia saborear o horror que sua vítima demonstrava estar sentindo. Porém, aquela seria uma vítima diferente. E quando a tomada de decisão da fera de atacar foi posta em prática, um estampido seco e um clarão fez com que aquilo urrasse de dor. Pois, aquele 38 com munições reforçadas era um trunfo que a criatura não esperava. E a receber aquele disparo na lateral de sua cara o fez retroceder e sair arrancando cercas e urrando de dor, deixando o Orlando no chão, agradecendo agora a todos os santos e decidindo encerrar sua vida de caminhoneiro. Ao término daquele relato, nos olhamos. O dono do bar sorriu e disse assim: "Espero que tenham se contentado e tomado juízo. Nem sempre as coisas acabam do jeito que planejamos. Vocês são jovens. Amanhã tem ônibus partindo para outros cantos. Terminem suas férias em outro lugar." Agradecemos, pagamos e consumimos. E então voltamos para o carro. Entramos, nos olhamos por alguns segundos, tentando absorver tudo aquilo que nos foi contado. Procurei o GPS e mentalmente acho que todos pensaram que se exploda. Pois, quase em tom uníssono falamos: "Coloca a Serra da Lua aí e apenas um voltaria desse lugar." Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.